pedaço da maçã. O meu professor é maravilhoso. Ótimo, vou fazer isso. Cada maçã que dá vontade de comer, de tão real que é. Ele é maravilhoso. Valeu. Vou conseguir mais alunos assim. Mostra o sorriso. Pô, você tá, tá dançando, menina? Essa é a maninha. É a dona Luísa. Dona Luísa. Fala alguma coisa, dona Luísa. A Luísa tá pintando um quadro de ponte. Olha.